A arpia, com sua visão aguçada, é sua maior ameaça, mas também precisa se proteger de jaguatiricas e até mesmo de humanos, que se aproximam cada vez mais de seu habitat com motosserras e fogo. A preguiça só desce ao chão uma vez por semana para defecar. É nesse momento que está mais vulnerável. E mesmo assim, ela arrisca. Com movimentos lentos, ela cava com as garras, faz suas necessidades e volta a subir, se não for tarde